Tá ouvindo, cachorrinho? Oi? Vamos tomar café? Vamos. E aí? Pessoal. Os sacerdotes e os fariseus reuniram o conselho e disseram: O que faremos? Este homem realiza muitos sinais. Gente, resolvi jogar tudo aqui em cima da cama para mostrar para vocês quais foram as roupas de brechó que eu trouxe para poder passar esse final de semana na praia. Tudo de brechó, começando por esses lenços. Trouxe dois, né? Vocês sabem que eu amo lenço. Todos eles de brechós bem mimosinho. Esse aqui também, porque eu gosto de amarrar na bolsa de praia, assim, fica bem legal fazer um penteado no cabelo. Acho que fica super lindo. Trouxe essa calça aqui, que é uma calça mesmo para você usar na praia, né? Como se fosse uma saída de praia. Ela é bem gostosinha, a cor dela é uma cor areia. Ela é aquela calça transpassada, sabe? Já coloquei até aqui no cabide. Olha como ela é bonita. É muito bonita, ó. Ah, e a roupa que eu tô usando hoje, né? Que é um vestidinho branquinho. Ele é da Zinzane, também de brechó. Quase não uso ele, mas hoje tô usando porque tô na praia, vou caminhar na praia. E trouxe, né, esse sapatinho que combina com tudo, gente. Esse aqui é o meu chinelo diário. Não tenho chinelo, só uso ele porque ele combina praticamente tudo. Voltando aqui. Esse vestido, vocês viram, né, no vídeo, nem mostrei ele ainda, né, gente? É, ele era mostarda, quando eu garimpei de uma marca, assim, um ateliê caro, sabe? Que é o Clara Rosas, ateliê, bem, tecido com uma qualidade bem boa, só que quando eu garimpei ele, ele tava manchadinho, ele era mostarda. Então, eu passei um sufoco, eu e minha mãe, né, pra poder tingir ele, a única cor que pegou mesmo pra valer foi o preto. Esse aqui não combina muito com passear na praia, caminhar na praia, mas não tem problema, porque a minha ideia é ir com ele amanhã na missa de Ramos aqui perto, bem princesinha, bem bonita. Vou roubar uma sandalinha da minha irmã por aqui também pra combinar. Aí trouxe, assim, umas peças um pouco coringa, porque eu tava sem ideia, e foi bem rápido que eu tive que fazer a mala. Essa saia, que ela é, assim, bem bem soltinha, você vai andando, ela vai se mexendo, tem essa camadinha aqui, ó. Bem apertadinha aqui também, de brechó. Garimpei tem pouco tempo. E pra fechar com ela, né, que é bem coringa, essas três blusinhas. Uma branca, uma preta e uma mostarda, que é uma cor que eu gosto muito. Tá bem amarrotada, gente, mas não tem problema, porque aqui tem ferro de passar. A gente veio de moto, então vem tudo bem socadinho mesmo, né? Pretinha, bem bonitinha também, sempre uso ela em todos os lugares. E essa branquinha, que é mais ou menos ombro a ombro, com esse detalhezinho assim, ó, só passar. Então, tô na dúvida, tenho essas três blusas pra usar. Então, gente, só isso mesmo que eu trouxe. E essa daqui, que eu gosto muito, mas pra ficar aqui no AP, bem bonitinha. Também da Zara, né, que eu garimpei, todo mundo ficou apaixonado por ela. Só que só se tiver aqui de noite, tiver um pouco friozinho, aí eu coloco. Mas essas foram apenas as peças que eu trouxe pra cá. E eu vou mostrando pra vocês, né, os looks que eu vou usando, pra onde que eu estou indo, pra vocês verem. Esquecendo, e eu já ia esquecendo de mostrar outra parte da bolsa, que é esse croppedzinho também, de brechó. É bom que ele não precisa passar, tá vendo? Diferença, gente, são 10 horas, mó calorzão, sol lindo, ó, não tem uma nuvem praticamente no céu, fica lotado das pessoas indo pra praia, ó, praia bem linda, ó, dá pra ver, naquele cantinho dá pra ver a praia. Chegamos no santuário de Nossa Senhora de Fátima. Chegamos! Viemos aqui aproveitar
que vamos entrar agora na Semana Santa para a gente se confessar. Hã? Ah, tem mais turista na abóbora. Ah, então os que estão de abóbora são turistas? Pra ver eles de longe, pra eles perderem. Imagina morar aqui, gente. Morar aqui é bom. Que ruim, tá maluco? O que tem? O vento desse, quem vai precisar de ar-condicionado? Vamos subir? Oi, querida! Oi! Beleza! Vai colocar muito ele? Valeu! Ai, amor, acho que eu não vou ficar. Nós vamos subir. Nossa via sacra. Nós vamos se confessar nessa penitência. Vamos cobrir aqui. Ai, que muito, pode ficar desse lado. Ou o pôr do sol era aquele? Vamos ficar no lado onde tem muita gente. É, maconha não. Mas vamos ficar perto de onde tenha silêncio. Mar. Já tá de noite.